Ele vai, o Moussa de Ariquemes, lá do Rondônia, ele vai no brinquedo, apanhada N, Abus, é rodeio em touros, é circuito, rancho primavera. Tô amarrado, é o Gustavo dos Santos, o Moussa de Ariquemes vem pra trabalhar. A noite é de sábado, tá no clock, tá no tempo, é hora de trabalhar o brinquedo pra você. Brinquedo da N, Abus, brinquedo que costuma dar nota gorda. É o brinquedo da N, Abus, aproveitou para explodir do alto. É duro, moleque, encontrou, achou, o povo gostou e quem gostou grita aí! Rodinei Pereira. Segurou, segurou, segurou. Uma montada dessa. Uma montada dessa. Uma montada dessa. Merece um grito pra estar...